pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. Por aqui choveu a noite toda, gente. Tá tudo encharcado, então não saí fazer atividade física, mas vamos manter aqui, ó, na alimentação. Cafezinho puro, esse é sempre igual. Aqui tem um ovo com uma colher de requeijão. E aqui eu peguei uma banana pequena, uma pitadinha de mel e coloquei um pouquinho de granola, uma colherzinha dessa aqui de sobremesa, tá? Lembrando que vocês podem substituir para quem sentir fome entre o café da manhã e o almoço, que está na adaptação de diminuir a quantidade dos alimentos, procure se alimentar o mais leve possível. A dica é uma fruta. Não esqueçam, gente, do consumo de água, tá? Pelo menos 2 litros de água por dia, mas tem uma soma que você pode fazer para saber quanto que o seu corpo necessita, que é o seu peso vezes 35. O resultado é a quantidade de água necessária para o seu corpo, tá? E mais uma dica: adicionar uma atividade física sempre respeitando os limites do seu corpo. Bora começar o nosso dia. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Intervalo, 10h20 da manhã, eu vou comer uma maçã, pessoal. Bora comer um lanchinho do intervalo, depois a gente vai mexer com o almoço. Bora, gente, almoçar. Agora são 12h11. Coloquei aqui 2 colheres de sopa rasa de arroz, 1 colher de sopa de feijão, tá? Aqui é abobrinha, que eu fiz tipo uma farofinha, linguiça feita na fritadeira e ora pro nobis, tá? 7 folhas de ora pro nobis. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Para quem sentir fome entre o almoço e o café da tarde, procure se alimentar o mais leve possível. Evite águas durante a refeição, líquidos em geral. Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Bom, gente, aqui ó, está a Lídia tomando cafezinho, como ela comentou. Cafezinho com broa? Sim, boa tarde. Hoje é o cafezinho na Pri, cafezinho com broa. Ó, mas nós temos bolinho aqui e tem esse bolo simples aqui também. Aí tem parte ali que tem frios, enfim, né? Mas o que a Lídia vai comer, ó, tá no foco. Cafezinho com broa. Eu vou cortar uma fatia desse aqui, é bolo de abacaxi simples. Meu cafezinho tá aqui, ó. E vou cortar uma fatia daquele ali pra mim comer.